Era uma vez, em uma escola muito alegre e cheia de cores, havia uma professora chamada Clara. Ela tinha um sorriso doce, falava com carinho e adorava ensinar de um jeito diferente. Naquela manhã especial, Clara chamou seus alunos. Léo, Ana, Miguel e Sofia. Hoje vamos aprender matemática de um jeito divertido. As crianças ficaram curiosas. Matemática podia ser divertida? Clara levou todos até o jardim da escola, onde árvores verdes balançavam com o vento e pássaros coloridos cantavam felizes. Vamos contar os pássaros, disse a professora. 1, 2, 3. Os olhinhos das crianças brilhavam a cada novo número. Quando alguns pássaros voavam, Clara explicava. Viram? Agora temos menos. Isso também é matemática. Léo levantou a mão. Ana contou com os dedinhos. Miguel ajudou Sofia. Todos aprenderam juntos, sem pressa, sem medo de errar. Clara sempre dizia: errar faz parte de aprender. No final da aula, as crianças já sabiam contar, somar e até subtrair, tudo observando a natureza. Antes de voltar para a sala, elas se despediram dos pássaros com alegria. E assim, naquele dia, as crianças descobriram que aprender pode ser leve, divertido e cheio de amor. E desde então, toda vez que viam um pássaro, lembravam que aprender é uma aventura maravilhosa.